और Esse será que é o top, não? Hã? É. Esse é o sexto, não é ele? Ah, esse será que é o verdadeiro que é dentro. Ah, mas já me deu... Volte. Când dezma, ha? Ce, va capu de mare. Am șoia aceasta, ne cari vor să ai ceapii face arumă. Jetzt hätte ich mal nachgedacht.
Okay, okay, Mark. Okay, okay, Mark.